Existe também um grande esforço para incluir o deficiente no trabalho, no mercado de trabalho, dando oportunidade dentro de funções que são possíveis de serem executadas. A Superintendência Regional do Trabalho, no Maranhão, está realizando uma oficina para esclarecer sobre a melhor forma de identificar a pessoa com deficiência e seu potencial para o mercado. O tema será tratado na Federação das Indústrias do Maranhão, a FIEMA. Sobre esse assunto, eu converso agora com a Auditora Fiscal do Trabalho, a doutora Valéria Félix. Boa noite, obrigado por estar aqui conosco, para a gente levantar esse questionamento e destacar essa ação da Superintendência do Trabalho com esse foco de conversar, acredito eu, com as empresas e despertar nelas essa vontade, essa necessidade de preencher essa lacuna com essas pessoas que têm essas deficiências. Bem, esse encontro nosso de amanhã vai ser especificamente com os profissionais de saúde que fazem o laudo caracterizador da deficiência. É porque em muitos casos a pessoa tem uma deficiência, mas ela não tem um laudo. Então, quando uma empresa abre o processo seletivo, ela pede que a pessoa leve um laudo dizendo que ela tem deficiência. A pessoa se vê impossibilitada de participar dessa seleção porque ela não tem um laudo. Então, amanhã a gente vai conversar com os profissionais como eles devem fazer esse laudo. Quem são os profissionais? São os fisioterapeutas, terapeutas ocupacionais, fonoaudiólogos, psicólogos e médicos, certo? Cada um na sua área. Nessas áreas ainda existe a dificuldade de melhor descrever a dificuldade de cada pessoa? Para isso está sendo ofertado esse tipo de capacitação? Sim. Por exemplo, pessoas com dificuldade de comunicação, uma pessoa com uma gagueira importante. Essa pessoa ela é considerada pessoa com deficiência. O que acontece nesse caso? A maior parte das pessoas nem sabe que poderia ser enquadrada como pessoa com deficiência para efeito de uma vaga no mercado de trabalho. E muitos profissionais não sabem como deve ser feito esse laudo, porque ele tem que colocar a gravidade dessa deficiência. Se for uma gagueira leve, não vai se enquadrar, mas de moderada para cima a gente já vai considerar. Então essas informações vão ser passadas para os profissionais, para eles poderem fazer o laudo, de forma que essas pessoas efetivamente elas possam ingressar no mercado de trabalho. Esse laudo ele é moldado de acordo com parâmetros ou ele é feito seguindo à risca algum tipo de formulário? Sim, nós temos um modelo. É um balizador interessante. Justamente. O modelo ele não é obrigatório de ser seguido, mas ele é simples, ele é prático, ele é de uma folha só. E ajuda muito o profissional, inclusive o orienta, né? O que é importante ele destacar ou não. E nós temos, amanhã na oficina, nós vamos fornecer todo esse material para os profissionais. Esses profissionais precisam estar ligados à superintendência de alguma forma, algum protocolo é feito, para que vocês também tenham conhecimento do número de profissionais que estão expedindo esses laudos, ou como é que é feito? Não. Para efeito de laudo caracterizador de deficiência, para ingresso no mercado de trabalho, basta, vou dar um exemplo, se a pessoa tem uma deficiência na perna, se ela tem problema na marcha, se o laudo for de um fisioterapeuta, de um terapeuta ocupacional ou de um médico, nós vamos aceitar, certo? Basta ele ser o profissional da área. Ele não precisa de nenhum cadastro, nada. Basta ser o profissional da área. E essa estimativa de participação desses profissionais, vocês fizeram esse convite, estenderam esse convite com os conselhos, como é que foi essa parceria, essa conversa? Nós nos reunimos com os conselhos, tivemos uma recepção muito boa e nós abrimos cerca de 70 vagas para cada conselho, né? Então serão 70 vagas para psicólogos, 70 para terapeutas ocupacionais, médicos e assim por diante. E as inscrições estão sendo feitas nos conselhos, mas nada impede que um profissional que deseje participar chegue amanhã lá e se inscreva na hora, né? A gente vai permitir isso sim. Hoje em dia a gente vive um mundo tecnológico muito forte. A gente sempre fica ansioso, por exemplo, as pessoas que não estão na Ilha de São Luís, estão no interior do estado, querem participar, elas podem ter acesso a esse tipo de informação de que forma com a superintendência?
Olha, nós temos um material, todo o material que vai ser exposto lá pelos nossos profissionais. Nós estamos trazendo dois profissionais maravilhosos, né? São dois auditores fiscais do trabalho, uma médica de Minas e um especialista em trabalho da pessoa com deficiência de Pernambuco. Todo o material deles vai estar disponível na Superintendência Regional do Trabalho. Você perguntando aqui, as pessoas podem entrar em contato com a superintendência, certo? Que nós temos como repassar esse material. Perfeito. Bom, então só para destacar, acontece amanhã, na quarta-feira, dia 21, no horário de 18 horas até as 22, no Salão de Eventos da FIEMA, na Coama. Isso. Espero todos. Muito obrigado pelo espaço. Boa noite. Boa noite. Doutora Valéria Félix, auditora fiscal do trabalho. Sucesso lá no evento. Muito obrigada.